imediações do desvio, o trânsito ficou lento pela manhã. A interdição para mais um trecho de obras do BRT começou às 7 horas da manhã desta terça-feira e vai do cruzamento da Avenida Quarta Radial com a Couto Magalhães, no setor Pedro Ludovico, até o Terminal Isidória, na Avenida Circular. As mudanças devem durar 40 dias. O motorista que segue pela Quarta Radial em direção ao Terminal Isidória vai ser desviado para a Rua 1041 até retomar o trajeto na Avenida Circular. Vale observar que a 1041 é uma via, é uma rua com uma capacidade menor do que a Avenida Couto Magalhães. Então, obviamente, nós vamos ter ali, né, que ter uma atenção muito maior. Quem estiver circulando por aqui precisa de observar bem a sinalização. Ela estará num sentido único, proibido estacionar dos dois lados, exatamente para aumentar a capacidade dela, mas as pessoas que estiverem circulando aqui. E nós solicitamos que só passe por aqui realmente quem tiver necessidade. Quem não tiver necessidade, procure outras alternativas que a cidade oferece, são inúmeras. Quem trafega no sentido contrário, seguindo em direção ao Terminal do Cruzeiro, não vai ter alterações no trajeto. Nós estamos mantendo uma faixa de rolamento, né, para que as pessoas realmente tenham essa condição de estar circulando. Então nós temos que trabalhar de uma forma de causar o menor impacto possível nas regiões. E é o que nós estamos fazendo aqui. Comerciantes da região vão precisar de uma dose extra de paciência por conta do barulho e também da poeira, além de dificuldade de acesso às lojas. Falaram pra gente, vai ter benefício, diminui o fluxo de ondas, esse negócio. Tá ruim trabalhar desse jeito, tá ruim, ó a poeira. Mas espero que acabe rápido o movimento poder voltar a ser o que era, né? Só poderia agilizar mais a obra, né? Porque faz um pouco aqui, depois para, faz um pouco ali e acaba atrapalhando. Se for uma coisa dinâmica, rápida, aí não atrapalha o comércio, não atrapalha ninguém, entendeu? Aí só traz benefício para nós mesmos. Nessa fase do projeto, são realizadas obras de drenagem, terraplanagem e pavimentação de mais um trecho do BRT Norte-Sul. As obras fazem parte do trecho de pouco mais de 5 quilômetros, que vai do Terminal do Cruzeiro, no Jardim Nova Era, em Aparecida, até o Terminal Isidória, aqui no setor Pedro Ludovico, em Goiânia. Esse trecho vai contar ainda com uma trincheira, dois terminais de integração aos ônibus comuns e 5 estações de embarque e desembarque. Vai trazer um benefício para toda a população, para os comerciantes, para os moradores, e não só ao longo desse eixo estruturante, como em todo o seu entorno. Então é uma valorização assim, sensível e vai trazer assim, um benefício enorme para a cidade de Goiânia.